Agora a gente vai falar sobre o ano que acabou de começar, né? Afinal de contas, estamos em janeiro ainda, mas junto com o ano novo vem as doloridas contas para pagar. Veja nesse VT. IPVA, IPTU, matrícula e material escolar dos filhos, despesas com viagens de férias, cartão de crédito. Sem falar das contas essenciais, como de água, luz, telefone, condomínio e transporte. Não tem jeito, início de ano é sempre assim. Hora de contabilizar o quanto se ganha e o quanto se gasta para não estourar o orçamento. Apesar da ajuda do 13º salário do mês passado, muita gente não consegue sair do sufoco e precisa fazer milagre para não se endividar. Por isso, os especialistas alertam. A palavra de ordem nesse momento é organização. No Revista da Cidade, você vai saber o que fazer para estabelecer prioridades e equilibrar as suas finanças. E que sufoco em janeiro, né, gente? Vamos sair do sufoco de uma vez por todas? Vamos nos organizar realmente, respeitar o dinheiro como ele merece? Marcelo Segredo está aqui para ajudar a gente nisso. Olá, tudo bem? Tudo bem? Bem-vindo ao Revista. Obrigado. Este ano, né, que está só começando. Só começando. Feliz ano novo para você, pra viu? Para você também, obrigado. A todos que nos acompanham. E feliz ano novo a todos, né? Mesmo as pessoas que estão com a corda no pescoço, porque realmente a gente sabe que muitas são as contas, muitos são os compromissos, inclusive quem tem filhos em idade escolar, isso pesa ainda mais, tem material para comprar, tem a matrícula, que muitas escolas nem facilitam. Não, Marcelo, você tem? Nem Ai, me pela fala. Cara dele. Nem me fala, foi ótimo. Ontem eu fui comprar material escolar para minha filha. E aí, como é que foi essa experiência? É, como o pessoal diz, né? É a dolorosa, porque realmente dói, viu? É. Como aumentou o preço do material escolar. Bom, enfim, começo de ano, a maioria dos serviços prestados tem um aumento médio aí de um ano para o outro em torno de 10%, né? É, né? Agora, o material escolar realmente é um caso à parte, né? Tem aumento aí, tem produtos que aumentaram em mais de 80% de um ano para o outro. E tem uma variação muito grande de um lugar para o outro também, por isso que é importante a gente mais de 400%. Né? É muito importante pesquisar. Sim. Já aproveitando que a gente está falando de material escolar, você tem algumas dicas para dar para que as pessoas consigam? Eu imagino que apesar de cara a sua conta, ela deve ter ficado mais barata, porque você entendendo do assunto foi em cima das questões, das alternativas para conseguir economizar. Quais são as dicas que você dá? Levar os filhos é uma coisa boa? Super importante levar os filhos. É. A maioria fala que não, né? Mas, maioria fala que não, porque eles vão ficar pedindo sempre mais caro, né? Então, mas você tem que preparar a criança para o futuro, né, Regiane? Porque aquilo que você não ensinar para o seu filho, a vida vai acabar ensinando de uma forma um pouco mais dura, difícil, mais difícil, né? Então, assim, é levar a criança junto. É, por exemplo, minha filha, eu a levei para comprar mochila. Ela queria determinada mochila, determinada marca, só que era R$100 mais cara do que uma outra mochila que estaria atendendo todas as necessidades durante todo o ano e ainda vinha de brinde, brinde, né, entre aspas, ainda vinha a lancheira, vinha a frasqueira térmica e tal, e a outra não tinha nada disso. Tá. Então você tem que explicar para a criança... A criança tem que aprender a agregar valor às coisas, né? Então, olha, com o dinheiro que eu economizo isso, são R$100 que eu economizo, nós podemos ir tomar um lanche, podemos ir ao shopping, ao cinema. Então a criança percebe, poxa, eu consigo comprar isso e ainda tem um outro benefício em troca. É verdade, excelente exemplo. Então a criança deve sim participar. Entender disso desde o começo, né? Exato. Bom, vamos entender nosso começo de ano então. Essas contas aqui, não tem jeito, temos que pagar. Quem tem Sem carro dúvida. Tem que pagar IPVA, quem tem casa própria tem que pagar IPTU também, que mesmo quem mora de aluguel também paga, né? Como é que funciona? Qual é a vantagem de você pagar isso à vista, se é que tem alguma vantagem? O desconto é tão bom assim? Olha, Regina, o desconto é muito pequeno. Veja que no IPVA, apenas 3%. Né? Então, eu peguei até um exemplo aqui. Ó, um veículo que tem um IPVA de R$2.536, você vai ter apenas R$76 de desconto à vista. Então, não é muito interessante esse desconto, De repente para quem não tem uma boa reserva financeira. Tá. Né? Então, se você tem pouco dinheiro reservado para emergências, não é interessante você pagar à vista o IPVA. Tá, e no caso do IPTU? A mesma coisa. IPTU, veja, 1% a mais, 4%. Né? Nesse exemplo aqui, num IPTU de R$ 1.250, a economia é de apenas R$ 50. Tá. Agora, se você tem uma boa reserva financeira, dinheiro está parado lá na poupança, obviamente, né, e se esse dinheiro não vai te fazer falta,
obviamente, é mais interessante pagar à vista, porque você acaba tendo uma economia maior do que aquele dinheiro vai acabar rendendo na poupança. Do que o rendimento que teria na poupança. Exato. Tá. Então, é avaliar bem isso. Você faz parte daquela, infelizmente, pequena parcela da população que tem dinheiro sobrando. Exato. É interessante pagar à vista, caso contrário, parcele. É. Tá. Porque parcelamento é aquela coisa, né? Você nunca sabe o dia de amanhã. É. Então, o que você puder... Eu não gosto muito de nada parcelado. Eu também sou adepta do que puder pagar à vista, paga à vista, tira o problema da frente. E a gente já consegue o desconto e o dinheiro do futuro é para gastar no futuro. Exatamente. Isso é o mais importante. Que outras dicas você pode dar para que a gente consiga organizar o orçamento do ano? É importante a gente começar já a pensar nisso? Porque é claro que essas contas, sim, elas vão chegar, não tem jeito. É importante já começar a pensar nisso em dezembro, quando a gente recebe a segunda parcela do 13º, já começar a fazer uma reserva para essas contas extras do começo Sem do ano? Sem dúvida. Não só o 13º, como também você precisa ter uma programação durante todo o ano, durante toda a sua vida. Né? Funciona assim, a gente recomenda, antes se falava em 10%, né? Hoje, pela experiência que eu tenho no atendimento às famílias diariamente, eu recomendo que você tente guardar em torno de 20% do seu salário, da renda familiar todo mês. Tá. Tá? Numa conta poupança, justamente para suprir essas contas de início de ano e também para a sua reserva de emergência. Tá. Olha só que interessante. Todos nós estamos condicionados sempre a gastar. Então é muito comum você ver propaganda de pacotes na internet, pela televisão, por exemplo. Olha, com menos de R$2 por dia, você vai ter acesso a tudo isso. Veja o apelo. Né? Ele não te fala, ele não enfatiza o quanto você vai gastar por mês. Total no mês. Olha, é menos de R$1 por... Então... Tudo nos conscientiza para quê? Né? Embutem na nossa mente que R$2 não tem valor. Agora vamos fazer a logística inversa disso. Se você guardar R$3 por dia, do dia 1º de janeiro, ó, tá no começo do ano, dá tempo ainda. Dá tempo. Dá tempo do dia 1º de janeiro. Estamos no dia 16. Dá para fazer retroativo. Guardando R$3 por dia, do dia 1º de janeiro ao dia 31 de dezembro, você vai ter guardado R$1.095. Nossa, olha só. É pouco, não é? Ah, dá para pagar umas boas contas aqui. Mas dá para pagar algumas contas. Dá para você ter um Natal mais tranquilo, o Ano Novo. De repente, dá para comprar aí as lembrancinhas de família. Eu ia falar justamente isso. De repente, o dinheiro que você vai gastar com os presentes do final do ano. Gente, com apenas R$3 por dia. Agora tem gente que vai falar, pô, mas eu não consigo guardar R$3 por dia. Não consegue, mas gastar você consegue, né? Consegue. Então, é você se condicionar e chamar a família para esse condicionamento. Comprando uma bala, tomando um café na rua, a gente consegue investir essa grana toda. Ah, tá, aqui você está falando da diferença do material escolar, né? Que a gente já comentou, inclusive, da diferença de até 450%. Detalhe importante, o material escolar de 2013 para 2014, alguns itens chegaram a ter 80% de aumento, tá. Mais de 80%. Dentre eles, borracha, caneta esferográfica, lápis, tá? Aqui nós estamos falando só da diferença numa loja entre a outra, né? Mas eu fiz uma pesquisa mais detalhada, Regiane, pegando os valores que eu paguei no ano anterior, no material escolar da minha filha, para os valores desse ano. Reajuste de 80%. Nossa, que absurdo. É muita coisa. É muita coisa. Mas a gente não percebe, sabe por quê? Porque é barato. Entre são micros pequenininhos. O custo é pequeno, então você acaba não... percebendo disso. Mas olha só que interessante, nessa conta que você fez os R$3 por dia, a economia que você faria nessa caneta, por exemplo, de 85 centavos para 4,50. A mesma caneta, hein, gente? É a mesma marca, tudo. Mesma marca. Não é que aqui é uma esferográfica comum e aqui é aquela caneta cheia das histórias, não. Não, a mesma caneta. Essa diferença de preço aqui já são os R$3 que os você falou reais agora, que você economiza. Que você vai economizar no dia para ter aquele dinheirinho. A questão é que as pessoas não se atentam a detalhes. Você precisa se atentar a detalhe. Porque o que faz a economia de uma família ir pro ralo são as pequenas coisas. É verdade, é verdade. Né? Aliás, é interessante que as pessoas já tomem uma outra conscientização a partir de agora, já que o ano está começando, né? Exato. De que o dinheiro, realmente, se a gente não respeitar, ele também não nos respeita. De né? forma, se não a gente aceita achar, desaforo. Exatamente. Se a gente achar que esses R$2, esses R$3 não estão fazendo diferença, no bolo geral eles fazem uma diferença absurda. Se as pessoas tivessem aí o costume, né? Que é um costume bem bacana, de anotar tudo que gasta ao longo do dia e a ver o quanto de dinheiro que escorre pelo ralo.
intervalo, não é verdade? Muita, muito, muito dinheiro. E tudo que você compra por impulso dentro de casa também, né? Olha dentro na tua sala, dentro da tua casa, quanta coisa você comprou e que tá ali encostado você não usa. Por quê? Porque comprou por impulso. É verdade. E às vezes pode estar faltando justamente aquele dinheiro que você comprou, que é pouca coisa, mas que se a gente juntar no bolo dá a diferença, tá pagando a conta da farmácia, pegou aquele chicletinho. Exatamente. Tá na padaria, pegou uma balinha. Sabe essas coisinhas bobas que a gente, só dois, só três reais? O dinheiro vai embora. Gente, não precisa passar à vontade. Não. Né? Mas é saber... Mas é saber se pode. Saber se pode. Então você tem a oportunidade de fazer 2014 ser o ano da diferença financeira na sua família. É verdade. Basta você querer fazer isso. Ótimas dicas. Mínimo 20% por mês, hein, gente? Por favor, de economia no e mínimo. Do salário. MarceloSegredo.com.br é o contato do Marcelo para você, de repente, qualquer dúvida a respeito de economia, você vai entrar, vai fazer contato com o Marcelo, que pode dar uma consultoria muito interessante para você também. Obrigada. Obrigado. Até a próxima. Eu que agradeço. Ótimo ano pra grande você, abraço. Viu? Legal.